fazer duas perguntinhas só? Duas vezes duas, quatro. Quatro vezes dois, oito. Tô aqui para falar. Maravilha. Como é que foi a sua preparação para o seu papel no Tempos de Paz? Na verdade, isso começa bem lá atrás. Eu fiz a peça. A peça que originou o filme do Bosco Brasil já foi para nós um certo caminho, né? E quando o Bosco, o próprio autor da peça, adaptou para o cinema. Quando ele criou o roteiro, começamos a ensaiar como se tivéssemos começado do zero. Certo. Vamos esquecer a peça. Claro que é uma maneira de dizer, né? Mas vamos começar do zero o roteiro do cinema. E aí começamos a ensaiar, começamos a ter umas informações mais completas sobre o final da Segunda Guerra Mundial. O filme é de suspense, mas é muito louco que as pessoas riem muito. Riem demais. Eu acho que até um riso nervoso com o próprio suspense. E aí teve ensaios. Nós ensaiamos durante 14 dias todo o texto. E aí sim, na hora dos ensaios, ajudou muito o fato de eu ter feito a própria peça. E quais são as principais diferenças técnicas para você como ator ao encenar a peça e para realizar o filme? Sem dúvida, o cinema te abre mais o horizonte, porque você pode mostrar o navio dos imigrantes, 400 figurantes europeus, porque eram imigrantes chegando da Rússia, da Polônia, de toda a Europa, mas a maioria desses lugares, da Romênia. Então, você ter isso no cinema, na tela grande, é claro que cresce mais, a tua obra fica mais ampliada, né? Você tem personagens que só eram citados na peça e agora aparecem no filme. São dois veículos totalmente diferentes, mas o que importa é a alma do espetáculo, é a alma do texto do Bosco Brasil, esse grande autor brasileiro e que vem aí numa próxima novela das 7 da TV Globo. O Bosco é um dos nossos grandes autores e revelou-se também um grande roteirista de cinema. Houve tempo de fazer algum laboratório, alguma preparação específica ou foi direto para os 14 dias de ensaio e gravou? Não, só os 14 dias de ensaios. Eu não sou muito de laboratório não, Thiago. Eu não sou não. Eu prefiro mais entender as entrelinhas que os autores pedem. Eu prefiro mais compreender a história que cerca aquele momento que se passa a própria história. E o laboratório fica na alma. Certo. Eu acho mais importante, a não ser que eu tivesse que ser um ginasta, um saltador, um motorista de caminhão, né? Algo que saísse do meu cotidiano, eu tivesse que lidar com alguma técnica. Certo. Fora isso, o que me interessa é a alma das personagens. A última perguntinha para os estudantes de cinema, atuação que tem, e os fãs de cinema que estão te ouvindo agora, alguma dica? Talvez o estudante aí pela internet, né, que está sintonizando a TV UOL, vai esperar uma frase bombástica. Não há. Eu só desejo muita sorte e perseverança. Que a carreira de cinema, a carreira de ator, a carreira do teatro causa muitas ilusões. E essas ilusões vêm acompanhadas do glamour. Muitos sonham em estar na capa da revista, em ser famoso de alguma forma, não importando como, algum dia. O que é do direito das pessoas sonhar. Só que a profissão é muito mais que uma capa de revista. A profissão é muito mais do que notoriedade. E ela exige leitura, estudos, compreensão do texto, estudos, leitura. Acreditem, quem está em casa ou não, eu leio pelo menos 2 livros por mês, pelo menos. Quando não leio, 4. Então isso é a profissão do ator. Isso serve para o diretor de cinema, para o roteirista. Cultura, cultura, leiam. Aprender. E não para de estudar. Não para. Muito obrigado, cara. Boa sorte na pré-estreia aqui hoje, né? A todos aí. Valeu. Obrigadão. É isso aí. Tony Ramos para o Hector Studio SP Brasil. Aqui com o Dan Stulbach na estreia no Festival de Cinema Judaico em Tempos de Paz. Dan, como é que foi a sua preparação para esse papel? Preparação técnica, em algum laboratório? Como foi o processo de estudos e preparação para ele? Eu não faço muito laboratório, não. Esse aqui ainda mais dizia tanto sobre mim, sobre minha família, sobre
Não, eu não parti daí, não. Eu sempre trabalho muito em cima do texto, sou um ator muito, de maneira muito racional, assim, eu pego o texto, estudo aquilo. E aí vou enchendo de emoção, de detalhe. Esse trabalho é um trabalho muito desenhado, em cima do gesto. E é muito emotivo o tempo inteiro. Aí depois eu fico pensando onde, onde cabe chorar, onde não cabe. Eu sou muito racional, cara. É, não parece para quem vê, ainda bem. Mas o meu prazer é que as pessoas não percebam e se emocionem. Claro que tem uma entrega verdadeira e tem muito trabalho. E é esse trabalho que eu tô dizendo. Aqui, então, tem muito trabalho porque a gente já fez sucesso no teatro. Então, tem um desafio, um risco, né, cara? Vai que desse errado. Você, quais são as diferenças de estar no palco e estar na tela do cinema para você? Ah, bastante, posso falar nesse volume que eu tô falando com você. Essa mão, as pessoas vão ver nos dois, mas na câmera ela fecha aqui, a gente brinca com isso. Isso muda tudo. Quando eu assisti o filme pela primeira vez, eu falei, ah, era isso que o Daniel queria. Ah, olha, ele tá mostrando, tá me mostrando, mas o Tony tava fazendo uma coisa legal aí que não deu para ver. Então, é o diretor que escolhe. É, no teatro é você que escolhe, né? É, então isso é completamente diferente. Volume, intensidade. Agora a verdade é a mesma, eu acho. E como foi trabalhar com o Soldor também? Sabia. Como foi trabalhar com o Daniel Filho? Como foi a direção? Isso aqui é bem típico de ator, né? Fala aqui, o que foi? A direção do Daniel Filho, seu trabalho com ele, como é que foi no filme? Adorei o Daniel, sabia? É. Alguma característica especial dele, assim? Muito objetivo, muito claro. Muito inteligente, sabe o que faz. Quando eu cheguei para trabalhar com o Daniel, eu tinha vindo da peça. A peça foi feita em muito poucos dias, né? E feita com cuidado, um lugar pequeno. Achei o Daniel, falei, pô, o que vai acontecer? Né? O cara, toda essa história, será que vai ter paciência? Encontrei um cara apaixonadíssimo pela história, apaixonadíssimo pelo métier da câmera. E a gente, ele dividiu o trabalho em ensaio e gravação, naturalmente. Mas o ensaio, metia, ensaiava, aí marcava. Aí uma assistente anotava a câmera no lugar, aí no dia da filmagem, a câmera estava naquele lugar e você só tinha que repetir o que foi feito. Isso dá uma segurança grande para a gente. E as marcações que ele fez foram muito boas, muito boas, muito boas. Aumentou a certas ações. Eu fico... Isso é bom, ela está mostrando, né? Então tá bom. Aí, então, daí... É. Então, ela vai aumentando as marcas, ele aumentava as marcas, eu achei que ele ia diminuir. Porque a gente, televisão tudo é pertinho, né? Sim. E no teatro a gente faz longe. Ele, ao contrário, ele esticou tudo, aumentou a dramaticidade. Pô, o cara é inteligentíssimo, fera. E daí no dia, tô contando, falando pra caramba, né? Imagina, tá no ótimo. No dia, ótimo. É ótimo. Maravilha. Mas fala que tá ótimo, o ator adora ser elogiado. Sabe, né? Sim. É, você também tá ótimo. Então daí, o Daniel, ele era muito objetivo, falava assim, ok, tá tudo pronto, ensaiamos, as câmeras no lugar... Gravando, filmando. E você fazia uma vez. Não tem que fazer de novo. Entendi. Igual o teatro. Então, nesse sentido, foi muito legal. Então, tá bom. Acho que tem que trabalhar. Já deu, mas valeu, cara. Muito obrigado, viu? Valeu. Valeu. Eu tô aqui com o Júlio Shoa, produtor executivo do filme Nos Tempos de Paz, do Daniel Filho, com o Dan Stuba, com o Tony Ramos. Júlio, quais foram as maiores dificuldades que vocês enfrentaram para rodar Nos Tempos de Paz? Olha, você sabe que para um produtor a palavra dificuldade não existe. Primeiro, foi um prazer pelo texto que a gente tinha do Bosco Brasil. E em segundo, foi ter esses maravilhosos atores, Daniel Filho dirigindo. E a gente treinou, testou novas tecnologias. Na realidade, a gente fez... um cinema digital com a Red, uma nova tecnologia, uma nova filmografia chegando. E o grande desafio é que tínhamos 9 dias apenas para fazer um longa-metragem. Ah, minha Maria, tempo recorde. E a gente, foi um tempo recorde para quase 99% das pessoas que estavam no set. E a gente acha que conseguiu fazer um belíssimo trabalho. É uma homenagem ao teatro, é uma homenagem ao cinema. E Daniel Filho... foi um carinhoso, conseguiu trazer tudo que esses dois grandes atores tinham, além de estrear a Eva Stubach como atriz, a mãe do Dan, que foi um presente para todo mundo. Foi a primeira vez que você trabalhou com a Red? Foi a primeira vez. Eu hoje estou filmando já As Vidas de Chico Xavier com a Red, com duas Reds, mas foi o primeiro filme propriamente dito que a gente fez.
Foi uma luta de descobrir a pós-produção, descobrir o tempo, a luz, o branco. O que é o branco? O branco é azul, é o rosa claro. Mas eu acho que a gente tem que, como o Daniel costuma dizer, não dá pra gente ficar sempre só saudosista. Claro que a película tem um prazer, tem todo um encantamento. Da mesma maneira que passou-se do preto e branco para cores e algumas pessoas se assustaram, do filme mudo para o filme falado, eu acho que a gente está vivendo esse momento. É melhor para nossas economias, né? Cabe melhor no nosso orçamento e a gente descobre nova maneira de fazer isso, uma arte. Valeu, cara. Muito obrigado. Viu? Boa sorte no quando o tempo passa com a vida do Chico Xavier também. Não perca. É lindo. Valeu. Obrigado. Hector Studio, SP Brasil, no Festival de Cinema Judaico. Tá uma loucura, muita gente, difícil de caminhar, mas a gente chega lá. A primeira pergunta que eu gostaria de perguntar é: como é que você se sente representando não apenas a cultura tcheca, mas também a cultura judaica em todos os lugares do mundo, num momento tão delicado como o que a gente vive hoje, com violência, tensão política, como é isso? Para mim não é necessariamente essa a questão, mas sim o drama e a história que o filme apresenta, que é o drama judaico. A gente mostra para a República Tcheca e para a Eslováquia o drama judeu. É bom viajar o mundo representando isso? É importante? Sim, é importante. É importante representar a República, levar a cinematografia do país. Mas é claro, é possível representar isso através de um bom filme, com um bom drama, uma boa história. Quais você acha que são os principais obstáculos que a indústria de cinema tcheca enfrenta hoje em dia? Na República Tcheca e Eslováquia, a gente faz aproximadamente 25 filmes por ano. Isso é muito, é muito. E a gente tem um problema, que é o mesmo de todo mundo, que é dinheiro. Na República Tcheca, que é um país pequeno, somente 4 ou 5 filmes são verdadeiramente filmes profissionais, bem acabados. Os outros são com um orçamento muito baixo, filmes para televisão. A República Tcheca tem uma tradição muito forte em cinematografia, em filmes. O problema é o tema, o assunto dos filmes. Um problema local mesmo, regional. Não é possível levar alguns desses filmes em muitos festivais do mundo. Então o problema às vezes é o roteiro, a história e a locação. Esse programa aqui vai ser visto por muitos estudantes de cinema. Para os estudantes que estamos assistindo agora, você pode recomendar alguma coisa de cinematografia tcheca? Sim, eu recomendo. Esses filmes aqui do festival são muito bons, eles são filmes históricos, e é bacana você olhar para a história, lembrar da história. Todos os filmes aqui no festival são muito interessantes para os estudantes, para todos aqueles que estão estudando a arte de fazer filmes. Great. Thank you very much.